nosso encontro semanal 970 que se inicia. E hoje vocês vão ver nosso espaço Unimed Responsabilidade Social é no café da manhã, a saúde do doutor da famosa pasta. A tarde beneficente em prol da Abrace. A decoração da Galeria das Flores. O cineminha da Galinha Pintadinha no Ribeirão Shopping. O Minuto Turístico Infinity. A inauguração do supermercado Savegnago da Avenida 13 de Maio. E o concerto de comemoração do aniversário de Ribeirão, 156 anos. Aniversariantes da semana. Dia 24, hoje, Paula De Felício Marziale. Hoje, João Carlos Viana de Amorim. Dia 25, Celinha Pessini. Dia 27, Rivonete de Carvalho Cunha. Dia 28, as gêmeas Fernanda e Juliana Gonçalves. Dia 29, Rafael Paca de Albuquerque. Parabéns a todos. Marquem sua agenda. O famoso Arraiá da Recra. Dias 29 e 30, às 19 horas, no Recra Cidade. No restaurante, comidas típicas e música ao vivo com animação da banda Sinal Verde. Bingo beneficente, em prol da PAI, jogos, brinquedos, comidas típicas e muito mais. Vá se divertir com sua família e leve seus convidados.